galera, tá aí o resultado final do desenho, né? Foram 2 horas de trabalho, tá? Então eu decidi aumentar a velocidade do vídeo, lógico, eu não ia fazer um vídeo de 2 horas, mas se você quiser um tutorial já completo, onde eu mostro o passo a passo, as ferramentas que eu utilizo, as técnicas que eu utilizo, eu vou deixar logo aqui abaixo na descrição um link para a minha página do Facebook. Então você pode clicar, lá eu vou postar o vídeo, você vai poder acompanhar e aprender a desenhar no Photoshop, caso você queira, tá certo? A minha página lá do Facebook é relacionada a desenho, onde eu mostro, né, os meus trabalhos, coisas do tipo, tá certo? Bom, eu vou resumir a história, é um logotipo que eu fiz para um amigo e também cliente. Ele está fazendo uma loja virtual conosco, ele vende roupas de surf, então ele queria algo relacionado com o oceano, um golfinho, um pôr do sol. Então eu acredito que eu consegui passar a ideia. Vocês viram que eu tirei uma imagem de referência, essa imagem eu tirei da internet, é uma foto na verdade, mas o desenho foi todo feito na raça, como vocês viram, né? Do zero ali, tá? Eu comecei aqui, as ferramentas que eu mais utilizo são o pincel, né, do Facebook, aqui o Brush Tool, e também o Smooth, onde eu, vamos dizer assim, essa ferramenta já mãozinha, eu utilizo para remodelar os elementos, né, as formas, então eu puxo, repuxo, né? E aqui o Dodge Tool, que eu utilizo para dar o brilho, tá? Então, basicamente essas 3 ferramentas. Mas como eu falei, eu vou deixar o tutorial aqui embaixo e você vai poder acompanhar o tutorial completo. É isso. Espero que vocês tenham gostado do desenho desse vídeo e fiquem ligados que logo eu vou voltar aí com novidades, novos tutoriais, novos vídeos, coisas do Japão, onde eu moro, né? Vídeos interessantes para vocês. Obrigado, fui!